Thank you. Boa noite a todos então. Vamos pedir atenção para a solenidade oficial deste evento. É com imensa satisfação que o Instituto Educacional São João da Escócia recebe a todos vocês nessa noite tão importante. Agradecemos a todas as autoridades presentes, aos irmãos Maçons, cunhadas, sobrinhos e sobrinhas. Agradecemos aos professores, colaboradores e alunos do Instituto Educacional São João da Escócia, aos membros da Academia Pós-Caudense de Letras presentes nessa noite, e a todos os demais convidados presentes. Caros convidados, 2015 foi um ano festivo. Comemoramos, através de vários eventos, o centenário dessa instituição de ensino que teve origem em 1915, com a coragem e a ousadia dos poucos irmãos que compunham o quadro da Loja Maçônica Estrela Caudense. Que visionários já acreditavam que o aperfeiçoamento do gênero humano se faz principalmente através da educação. Ela promove, dignifica e faz crescer o ser humano. Temos a certeza absoluta que o Instituto Educacional São João da Escócia, ao longo de sua gloriosa história, cumpriu plenamente seus objetivos e conquistou lugar de grande destaque junto à cultura e à educação de nossa cidade, de nossa região e, por que não dizer, de nosso país. Cumpriu também o objetivo maior de sua mantenedora, que é formar valores. São 100 anos de história que marcaram a vida de alunos, professores e colaboradores que por aqui passaram. São 100 anos de trabalho em que diversas gerações de maçons souberam conduzir esta instituição de ensino, orgulho de todos nós. E para coroar este ano e finalizar a série de eventos que comemoraram o nosso centenário. Temos a grata satisfação de lançar nessa noite o livro Instituto Educacional São João da Escócia: 100 anos de história, cultura e educação. Com o um importante trabalho de pesquisa do nosso irmão Hélio Antônio Scalvi, com o apoio da atual diretoria, da Comissão de Eventos do Centenário e também da Loja Maçônica Estrela Caldense. Apresentamos essa obra que é uma compilação dos fatos que construíram esta história através de uma edição moderna, completa e totalmente ilustrada. Gostaríamos de informar a vocês que os valores auferidos com a venda desses livros serão destinados integralmente ao lar de Mãe Catarina. O LAR acolhe hoje 104 crianças de quatro meses a 5 anos, em período integral, gratuitamente, proporcionando às mesmas o desenvolvimento físico, psicológico, intelectual e social, complementando a ação da família e da comunidade, possibilitando ainda mais as mães ou os responsáveis a condição de trabalhar em período integral. Informo também que. A exposição fotográfica 100 anos do Instituto Educacional São João da Escócia, que foi itinerante durante o ano de 2015, foi montada no andar superior. Para aqueles que não tiveram a oportunidade de vê-la, convidamos a fazê-lo hoje. A exposição é uma coletânea de 50 fotografias que registram, década a década, os principais momentos dessa história de sucesso. O acesso é através da escada principal ou pelo elevador. Para registrarmos esse momento histórico, nós vamos fazer agora uma fotografia oficial do evento com as autoridades presentes, as quais passo a convidar uma a uma para ficarem aqui ao meu lado. Primeiramente, convido o presidente do Instituto Educacional São João da Escócia. O irmão Arnaldo Sato. O venerável mestre da Loja Maçônica Estrela Caldense, instituição fundadora do Instituto Educacional São João da Escócia, irmão Marco Antônio de Melo. Representando a Câmara Municipal de Poços de Caldas, o vereador Marcos Tadeu Sala Sansão. O vice-presidente do Instituto Educacional São João da Escócia e presidente da comissão organizadora dos eventos do centenário, irmão Flávio Franco. A diretora pedagógica do Instituto Educacional São João da Escócia, Sônia Maria Soares. O diretor administrativo do Instituto Educacional São João da Escócia, Irmão José Carlos Rabelo. Presidente do Conselho de, de Administração do Instituto Educacional São João da Escócia, irmão Luiz Antônio Gaiga. O presidente do Conselho Fiscal do Instituto Educacional São João da Escócia, irmão Edivaldo Alain Rezende Araújo. Representando o grão-mestre do Grande Oriente de Minas Gerais, o irmão Paulo da Silveira presidente da comissão de elaboração de projetos do Grande Oriente de Minas Gerais. O presidente do Lar de Irmã Catarina, instituição que está sendo beneficiada hoje com a venda dos livros, o irmão Álvaro Bassotto Júnior, E por último, tenho o prazer de convidar o autor da obra hoje lançada para a foto oficial do evento, irmão Hélio Antônio Scalvi. Convido, para fazer uso da palavra, o presidente da Comissão de Eventos do Centenário. O irmão Flávio Franco. Boa noite a todos. É, irmão Arnaldo Sato, presidente do Instituto Educacional São João da Escócia. Em seu nome quero cumprimentar os demais membros da diretoria aqui presentes. É, meu irmão Marcos Tadeu Sala Sansão, representante do, da Câmara Municipal. Sônia Maria Soares, diretora pedagógica. Em seu nome também cumprimento a todos os funcionários do Instituto presentes. Caros irmãos. É, venerável mestre, esse é o chefe, não podia esquecer. Dele. É, Paulo da Silveira, representando o Grão Mestre, meu venerável mestre Marco Antônio Mello, caros irmãos, cunhadas, sobrinhos e convidados. Nessa noite histórica, quero em nome da comissão responsável pelos eventos do Centenário, da qual fazem parte a diretora pedagógica Sônia Maria Soares, e este que vos fala, agradecer a presença de todos. Nesse evento que encerra as festividades alusivas ao centenário, agradeço a todos que, direto ou indiretamente, participaram dos eventos que realizamos durante o ano. Quero fazer um agradecimento especial à minha esposa pela dedicação nos eventos, pela sua ajuda, pela valiosa ajuda que você nos proporcionou. Fizemos a exposição de quadros, um show com a apresentação da banda Banho de Som. Composta por nossos ex-alunos, tivemos o lançamento do nosso vídeo institucional, que está passando aqui à minha direita. Tivemos o lançamento do selo alusivo ao centenário, o Jantar dos 100 Anos, onde homenageamos pessoas ligadas ao Instituto. Recebemos da Câmara Municipal de Poços de Caldas uma honrosa homenagem, e hoje culminamos com o lançamento do livro 100 Anos de História, Cultura e Educação, escrita pelo nosso irmão Elis Calve. É uma honra para nós fazer parte desse momento, quando uma instituição de ensino como a nossa comemora 100 anos. Parabenizamos também a Loja Maçônica Estrela Caldense, fundadora do Instituto Educacional Sejão da Escócia, aos irmãos do passado e do presente, que não mediram e nem medem esforços para manter viva a chama da esperança e preparar gerações para um futuro melhor. Somos hoje uma referência nacional em qualidade de ensino. Parabéns ao Instituto de Educação Norte da Escoce. Uma boa noite e obrigado a todos. Gostaria de convidar agora, para fazer uso da palavra, o venerável mestre da loja maçônica Estrela Caldense, o irmão Marco Antônio de Melo. Boa noite, autoridades, diretoria do Instituto, irmãos, cunhadas, sobrinhos, professores, colaboradores e convidados. Como venerável mestre da loja maçônica Estrela Caldense, quero parabenizar o Instituto Educacional São João da Escócia pelo encerramento de suas comemorações de 100 anos de trabalho prestados a cidade de Poços de Caldas. Parabenizo a diretoria da escola, professores, colaboradores pelos belos trabalhos que com beleza, emoção e dedicação viveram e comemoraram um tão importante momento. Hoje, encerrando as comemorações com este livro que com certeza ficará para a história do nosso instituto Parabéns à diretoria pela iniciativa, parabéns ao irmão Hélio Scalve pelo belo trabalho realizado, e aproveito para desejar a todos um Feliz Natal e um ano novo com muita paz e prosperidade. A diretoria 2015-2017 da Loja Maçônica Estrela Caldense, obrigado. Gostaria de convidar agora para fazer uso da palavra o presidente do Instituto Educacional São João da Escócia, o irmão Arnaldo Sato. É, boa noite a todos. Realmente, eu achei que o dono da festa hoje seria o nosso irmão Hélio Scaud. A hora que falaram que eu tinha que falar algumas palavras, né, fui pego de surpresa. Mas, é, realmente, o que eu tenho a dizer é agradecer, real, o, o, fazer alguns agradecimentos ao, ao Flávio e à Sônia, que se dispuseram a encabeçar a comissão de festejo dos 100 anos e realmente tiveram muito trabalho. Né? Foram vários eventos, o Flávio enumerou todos eles, né? Falta um, né? é, é claro que o livro é, ele vai fechar o evento esse ano, mas nós temos mais um a ser programado ainda, que é a galeria de fotos dos ex-presidentes. Já está já tudo pronto. Só estamos tentando achar um lugar para fazer, <laughs> para colocar essas fotos. É Realmente, esse espaço a gente vai ter que estudar, onde nós teremos, além do livro, a fotos dos ex-presidentes que conseguiram fazer de uma simples colinha nesse complexo estudantil que é hoje. Eu tenho a agradecer aqui também o nosso irmão Hélio. Que se dispôs a colher, pesquisar os dados referentes à história do colégio e colocar no livro. Aí são 14, 15 meses de trabalho que deveria ter sido lançado um pouquinho antes, mas por algumas, alguns problemas né? não pôde sair antes e, felizmente, não saiu antes. Porque nós conseguimos colocar dentro do livro todos os festejos do centenário. Então, alguma coisa é, fez com que esse livro não saísse, para que esses eventos fizessem parte do livro. É, agradecer também ao membro do Clube Filatélico de Pós e Caldas, Lúcio de Oliveira, que realmente, é, graciosamente, nos, a, nos abrilhantou com o selo comemorativo dos 100 anos. Então, ao Lúcio, felizmente ele não pôde estar aqui presente, mas vai o nosso agradecimento. Agradecer também a todos que fizeram parte dessa história, porque sem eles, nós não estaríamos aqui hoje. Então, são funcionários, professores, colaboradores, que fizeram essa instituição crescer e chegar ao ponto que nós estamos hoje. Então um grande agradecimento a eles e, e a todos que nos ajudaram nesses eventos durante o ano de 2015, que fizeram com que esses eventos se transformassem numa grande festa. E essa festa ela tinha que ser feita mesmo. Porque 100 anos é, não é qualquer instituição que alcança essa longevidade e com o vigor que ela chega nesse período. Então, agradeço a todos, agradeço a presença de todos e vamos saudar os nossos, os nossos é, membros né, da comissão de festejo. Flávio, Sônia, obrigado por tudo. Boa noite a todos. E para finalizar, gostaríamos de ouvir agora o historiador e autor do livro 100 anos de história, cultura e educação, o irmão Hélio Antônio Scalvi. Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar o nosso irmão Arnaldo Sato, em nome do qual eu saúdo os demais componentes das diretorias, dos conselhos do Instituto. É, do lado de Mãe Catarina, todos os irmãos da loja Maçãs Estrela Caldense e principalmente a vocês. Ah, foram três anos de um projeto vencedor. Nós, é, eu passei madrugadas acordado lendo documentos do Instituto Educacional de São João da Escócia. Eu acho que eu sou o primeiro autor na história a ter tido problema por ter excesso de informação. Todo mundo reclama de falta de informação, eu tive excesso de informação. isso gerou um problema sério, porque eu tive que escolher que fotografia colocar, qual, qual fato dá uma maior relevância ou menor relevância. E isso, de uma certa forma, foi muito gratificante, porque eu tenho certeza que nós poderemos é, escrever mais livros sobre a história do Instituto, detalhando cada período. Então, eu acho que é, eu queria agradecer muito a minha família. A Decimar, que me ajudou em todo o trabalho de digitação, fez muita a parte também de, eh, de conferir toda a parte de, de, de revisão, ela me ajudou muito. Aos meus netos, aos meus filhos, que eu me abstive de muitas comemorações para participar e concluir esse projeto. Então, a minha família, principalmente. Agradeço, em segundo lugar, ao meu caro amigo e irmão Richard Alves de Moraes. O Richard Alves de Moraes, antes de ser. O proprietário da gráfica e editora Sul Minas, ele é um amigo fraterno. O Richard, eu posso dizer, sem eh, como eu não sou vaidoso, eu posso até dividir com ele a autoria desse livro. Porque o Richard sabe que nós passamos tantos contratempos que em algum momento eu quase desisti. E ele sempre do meu lado, desde o início, dando apoio, falando: não vai dar certo, eu te ajudo, e ele ajudou mesmo. Então, do fundo do coração, eu agradeço a todo o seu apoio, a toda a sua equipe fantástica. Eu vi o Júnior aí, tem um pessoal lá da, da a Renata, a turma toda que colaborou muito comigo. Então, parabenizar pela pelo acabamento fantástico do livro, que ficou realmente um documento histórico. né E agradecer também ao seu pai, seu Décio, né? que é um homem que tem a história de posse de caudas na mão. Ele é um, um homem que tem. Toda a, a parte é, é, jornalística de Poços de Caldas ele conhece muito. Então é uma honra tê-lo aqui, viu, seu Décio? E eu queria agradecer também a todos vocês, meus amigos, que vieram essa noite aqui. A gente tinha uma expectativa muito grande. O Richard falava: não, vai dar certo. Eu falei: Richard, será que nós vamos vender os dois, três livros? Eu estava preocupado, a gente fica preocupado. Será que as pessoas vão? Eu fui, hoje passei o dia todo né, é, na, na, nas rádios, nas televisões, enfim. Mas eu fico muito feliz em ver essa quantidade de pessoas que aqui esteve essa noite. Eu acho que é um projeto que é um projeto que vai ficar para a história. É um projeto que tem muito de pesquisa a ser feito não só pelos alunos como do Pelicano, com pelos alunos de toda a rede pública também. Tem uma fonte de informações razoável e uma fonte de informações inesgotável ali. E queria parabenizar todos aqueles que, que, que ajudaram eu que eu pudesse contar essa história, né? A família do Vander e a dona Laécia, né? toda a família Vargas, a família do professor Arino Ferreira Pinto, através da Magda, que esteve aqui também. Todas as famílias e todos os profissionais e professores, principalmente os professores. Porque a diretoria muda, né? as pessoas mudam, os conselhos mudam, mas os professores permanecem. E é eles que transmitem a educação. É a, ele que nós, a eles que nós temos que agradecer, desde as professoras do, do, do ensino infantil até as profe os professores do ensino profissionalizante. Então, essa história de sucesso que começou com 21 alunos lá no dia 1 de julho de, 1900, de 1915, hoje se transformou num grande sucesso. Mas não foi à toa, foi com muito sofrimento, com, muito, com muita uh, dedicação daqueles maçons fantásticos do passado, que na década de 20. Na década de 30, quase que essa escola fechou. Eu li isso nas madrugadas, sozinho, e ficava agoniado com aquela história maravilhosa e falava: puxa vida, será que a próxima ata vai... eles vão fechar o colégio? E o colégio se manteve em pé graças à garra dos maçons e graças ao objetivo maior da maçonaria, que é de dar educação ao povo para que ele saia da, da, das trevas e que possas, eh, possam ser cidadãos de primeira classe, que possam saber eh, quais são os seus direitos e como é que devem reivindicar os seus direitos. Então, eu agradeço muito a todos essa oportunidade que me deram a Arnaldo e a sua diretoria por ter me convidado para poder ser o autor dessa obra que hoje nós entregamos. Muito obrigado a todos. Um Feliz Natal, um ano novo muito eh, cheio de luz, de alegria e de felicidade. Muito obrigado. E dando continuidade ao evento, o autor Elis Calvi continuará autografando os exemplares adquiridos. Lembramos novamente que a destinação da renda deste lançamento será revertida integralmente ao lar de Mãe Catarina. Portanto, além de adquirir um exemplar de grande conteúdo histórico, você estará contribuindo para as crianças do lar. É uma ótima opção para o seu presente de Natal, o livro do Instituto já autografado. Desejamos a todos que desfrutem do coquetel que está sendo servido e da agradável companhia dos irmãos, dos amigos e dos convidados. O Scalvio está pedindo mais uma parte. Não, eu, eu queria agradecer, agradecer a todos, né? Esqueci de agradecer a uma pessoa amiga, fraterna, querida, que é o Flávio Franco. O Flávio também foi uma pessoa. Que me deu muito apoio. O Flávio, além de ser um irmão de maçonaria, é um amigo fraterno, assim como o Richard. E também a Sônia, que é, hoje eu estive nas rádios e as pessoas todas estudaram aqui, falaram: nossa, a Soninha tá lá ainda, né? Quanto tempo que a Soninha está lá! Então todo mundo conhece a Soninha. Parabéns, viu, Sônia, pelo seu trabalho, você merece. Eu comecei a coordenar com 5 anos de idade. Só isso, obrigado. E para encerrarmos, o que desejar para o futuro de uma instituição centenária? Não poderia ser diferente que comemore o segundo, o terceiro e muitos outros centenários. Sempre focando em formar valores para tornar melhor o gênero humano. Obrigado e boa noite a todos.